What you wanna have fun? Fool around someone. Cause don't you wanna have fun? Fala galerinha, e aí como vocês estão? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Família, vocês não têm noção como eu estava ansiosa para gravar esse vídeo para vocês. Como que eu queria isso logo, contar tudo para vocês. Fazia um tempo que a gente não dava atualização sobre a nossa busca por casas. Mas por quê, gente? Lá no Instagram eu dei algumas atualizações. Tanto que na semana passada, no domingo, vocês mandaram lá na caixa de pergunta: Grazi, e aí? Como que tá a busca de casa? Como é que tá o negócio aí? E aí eu falei assim pra vocês: gente, amanhã na segunda eu vou ter uma resposta e aí eu compartilho com vocês. Só que naquele dia a gente tava muito confiante de que uma casa ia dar certo. Porque tinha tudo pra dar certo, tudo pra dar certo. E tanto que viemos no sábado, né? Do final de semana passado, a gente veio pra gente aí conversar com o meu sogro. Vocês ficaram mega curiosos, né? Pra saber, aliás, o que, que eu tinha vindo falar com meu pai. E teve um comentáriozinho que acertou, né? A maioria falaram que eu ia comprar a casa aqui, que era do meu pai, que meu pai ia dar a casa pra mim, que a gente ia voltar a morar aqui. Não, família, né? Realmente não era nada disso. E o que era de verdade era o quê, amor? Era que a gente veio ver com ele, né, apressar ele, apertar ele, pra ele mandar os documentos pra imobiliária, pra ele ser fiador de uma casa. E que era, no caso, essa casa que a gente tava tão confiante pra dar certo, gente. Então, assim, porque tinha realmente tudo pra dar certo. O que aconteceu? Antes dessa, deu errado umas 3, 4 casas. Pra mais. Juro. Por quê? Porque tinha documentação na frente, às vezes deu alguma coisa errada na documentação. O proprietário vendeu, alugou pra outra imobiliária, os inquilinos não queriam sair. Vocês não têm noção de tudo que a gente vivenciou nesse tempo. E nessa, a nossa documentação realmente era a primeira, né? Que a gente estava enviando, a gente estava na frente. O preço da casa realmente cabe no nosso salário tranquilamente, entendeu? Sim. Então tinha realmente tudo pra dar certo. E aí, família, viemos aqui, né? Tal, no sábado, apareceu o meu sogro. No domingo mesmo, ele já mandou os documentos dele pra fiadura e eu ia receber a resposta na segunda, que é quando a imobiliária abre, né? Pois bem, eu estava muito confiante, porque realmente tinha tudo pra dar certo. E aí, gente, tinha uma regrinha lá de documentação, que todas as imobiliárias que a gente mandou documentação... Não existia. Não existia. Do nada ela falou isso. Eu falei: putz, amor, não é possível. Deu ruim. Não é possível, amor. Não é. Eu realmente ficava assim, indignada. Tipo, meu, não é possível. Porque realmente nos surpreendeu, entendeu? Sim, todas, gente, as outras tinham dado errado por um motivo e por esse não. Porque esse foi só nessa casa, entendeu, que deu errado. Mas, enfim, ficamos super maus, né, amor? Nossa, gente, eu chorei horrores. Aí eu sentei e conversei. Quando ela mandou mensagem, eu fui pro quarto, eu chorei tanto. Eu chorei tanto. E aí eu falei assim pro Gabriel: amor, vamos desistir. Não tem como, faz mais de 2 meses. Toda casa que a gente vai ver dá errado. Tipo, casas que a gente entrou na frente dá alguma coisa errada. Coisas assim, é impossível isso. A gente estava se vendo em um caminho sem saída, né, família? Tipo, mano, acho que será que realmente é pra gente ficar aqui no apartamento? Sim. Entendeu? Aí falamos: não, vamos ficar aqui, eu acho que essa é a vontade de Deus. Só que ao mesmo tempo que eu pensava isso, eu olhava pras crianças dentro do apartamento... E eles ali estressados de um lado pro outro, eu ficava assim: amor, eu não quero que as crianças paguem por esse pato da gente ter vindo morar no apartamento. Tantas pessoas nos avisaram, né? E eles estão aqui hoje, né? Querendo ou não. Não é sofrendo, né? Não vamos falar essa palavra, mas, né? Vocês eles sentem entendem. Falta de um espaço, né? De um espaço maior pra eles brincar, se desenvolver, etc. Mas, assim... foi uma experiência pra gente, a questão do apartamento. Se a gente não tivesse ido morar, a gente ia ficar naquele pensamento: e se a gente tivesse morado em apartamentos? E se desse certo? E se a gente fosse morar num bloco que tem pessoas amigas, que compreendem, tem mais família? Que não foi o caso, né, gente? Mas enfim. Então, ao mesmo tempo que eu ficava com esse pensamento de vou desistir, ao mesmo tempo que eu ficava com o pensamento de não, eu preciso ir atrás, o que, que a gente colocou na cabeça? Amor, vamos visitar casa simples, 3 ou 4 cômodos, 2 quartos, cozinha, sala normal. Bem simples. Marcamos pra visitar 2, porém, na quarta-feira à noite eu tive uma ideia, em questão dessa documentação, assim, eu falei: amor, se a gente, né, fizer ali, dar uma contraproposta em questão da documentação, porque eu precisava de uma documentação que antes não precisava,
O Gabriel falou assim, nossa, é verdade. Pois bem, gente, na quinta-feira de manhã, o dia que eu fui tirar meu alongamento, que eu fiz a receitinha da suvaca preta, o Gabriel começou a conversar com a imobiliária e aí eles meio que aceitaram. Começou então, manda a documentação. Revisaram toda a documentação. Mandaram pro jurídico pra ver se eles, né, analisaram. E aí, enfim, a imobiliária, querendo ou não, nos ajudou muito em questão do nosso trabalho. Forçaram bastante, né? Sim. Aí na sexta-feira, né? Isso a gente mandou na quinta-feira. Na sexta-feira. Demorou mais um dia analisando a documentação pra na sexta-feira. Aí a gente foi lá. Aí ela falou, então, deu certo. Desse jeito aqui e tal, vocês vão ter que pagar aluguel, seguro incêndio, IPTU, seguro fiança, porque não deu certo com o meu seguro como fiador. No caso, a gente contratou o seguro fiança. E então, meu sogro não vai entrar como fiador, então a gente vai pagar um pouquinho a mais esse seguro fiança. Porém, o Gabriel mandou uma proposta da casa, uma contraproposta. Então, assim, vai ficar meio que o aluguel... Baixou o valor do aluguel, a gente vai pagar o seguro fiança. Então, é como se a gente pagasse o valor que tava do aluguel. E a gente acaba tendo, né, como já diz o nome, o seguro fiança, entendeu? Que acaba sendo um conforto a mais pra mim, pra minha família, né? Sem contar também com o seguro incêndio também, que a gente contratou esse serviço. Sim. Gente, enfim, sem mais enrolação, só eu tava tão ansiosa pra vir aqui falar pra vocês assim, gente, deu certo. O que acontece no contrato, família? Depois que deu tudo certo, que a documentação foi aprovada, a imobiliária dá de 3 a 4 dias, entendeu? Para o contrato estar sendo feito, aí depois que ele está pronto, foi enviado para mim, aí eu tenho mais um dia para estar correndo atrás da assinatura do meu pai, né, colhendo a assinatura dele, a minha, reconhecendo firma de tudo, todo o procedimento padrão aí das imobiliárias, né? Todo esse processo vai levar de 3 a 4 dias, então assim, provavelmente se a gente não pegar a chave nessa semana, a gente pega na outra. E tá, Grazi, tá bom, já deu certo, vocês já explicaram, já estão falando muito. Vamos falar da casa? Vamos falar da casa, da onde interessa, família. Onde que é, como que é, vou dar spoiler, vou mostrar uma fotinha que eu tirei no dia que eu fui visitar, que eu tirei foto pra mostrar pra minha irmã, pra minha sogra. Eu vou colocar aqui pra vocês não ficarem tão curiosos, mas quando eu pegar a chave eu vou lá fazer um tour pra vocês, tá bom, família? Com certeza, vai ter muito conteúdo, aliás, né, de mudança, etc, etc, pra vocês. Então acompanha aí, se você tá assistindo esse vídeo e não é inscrito ainda, já aproveita pra se inscrever, tá bom? Faça parte da nossa família, a gente é legal, tá? Enfim, meus amores, a casa ela fica em Americana, tá? Fica ali do ladinho de Santa Bárbara, cidade vizinha ali, fica 20 minutinhos do apartamento. Deixa eu ver o que eu posso mais falar. Ela tem 3 quartos, uma suíte, né, do casal, tem um quintal, gente. Ai, eu vejo a hora de mostrar o quintal pra vocês, vocês não têm noção. Imenso, cara. O que a gente pode adiantar pra vocês é que é imenso, vai ter muito, mas muito espaço para as crianças brincarem. Então, que elas sofriam com o espaço lá no apartamento, elas vão se esbanjar agora na casa, realmente. Sala, cozinha é pequenininha, mas... Já vem cooktop, tudo bonitinho, armário planejado. Também temos o closet, né? Se você for falar do closet, no nosso quarto tem um closet maravilhoso. Eu nunca tive casa com closet. Vai ajudar muito, porque a gente, nossas roupas vai pra esse closet. Então, o guarda-roupa que tá lá no apartamento vai pras crianças, porque não tem armário planejado no quarto, nos outros dois quartos. Então, um quarto eu vou fazer pra Lu, né? E o outro quarto eu ia fazer pros meninos, vai ser um quarto da Lu, um quarto pros meninos. Só que como eu sei que nenhum deles três usa o quarto, eu só vou deixar, vai deixar lá por enquanto, vai ficar lá, né? Como é de enfeite, gente. Aí a gente pode fazer meio que um quarto de hóspedes ali, colocar uma cama de casal, fazer um quarto dos meninos, mas meio que um quarto de hóspedes, vocês entenderam, né? Pra falar a verdade, gente, o nosso quarto é tão grande... Que dava pra fazer, tipo, o quarto dos dois junto com o nosso quarto, né, amor? Dá pra fazer, colocar uma cama da Luísa ali, tranquilamente, gente. Entendeu? Enfim, tem uma sacadinha no quarto, uma sacadinha linda. Verdade. A casa já vem com cerca elétrica e alarme. Câmera de segurança também. Câmera de segurança também. Tem churrasqueira. Para dormir, coberta. Coberta. Gente, a casa é linda, não vejo nada pra vocês. Paga pra 3 carros. E a sala é gigante, tem uma escada meio perigosa, mas a gente vai colocar. Já estamos, aliás, fazendo orçamento, tudo certinho pra ver o que fica melhor ali pra estar fazendo na escada. Sim, pra gente colocar a rede. Por enquanto. Na verdade, eles trabalham com várias formas de segurança, né? Então eu mandei foto da escada, falei assim, o que vocês me recomendam? Então eles vão lá fazer uma visita técnica na casa. E aí eles vão ver achar o que a melhor solução, sim, né? Sim, eles fazem cerquinha, só que assim, a escada ela não tem corrimão desse lado.
É, a gente vai estar vendo a melhor forma de segurança para as crianças aí. Quero até ver isso, até antes da gente entrar na casa. Aí tem a área de lavanderia lá, né? Com atrás da churrasqueira, um quadradinho fechado. Com lavanderia, mais um quartinho da bagunça, vamos dizer assim, né? Com umas prateleiras, tudo bonitinho. Então tem bastante espaço também para guardar as tralhas. Vou deixar uma fotinha aqui para vocês. Vocês querem? Vou deixar a foto do nosso quarto. Pronto, pode tá ser? Bem, do quarto, pode ser. Do nosso quarto lindo. Vocês vão amar, gente. Tá aí a fotinha, então. Olha aí a fotinha. Tá me escondendo. Muito lindo, né? Tá bom. Tão feliz. Mesmo que seja a nossa casa de aluguel, tô feliz de se mudar de lá. Eu não vejo a hora. No caso, aqui estamos na minha sogra. Hoje é domingo. Vou postar esse vídeo ainda hoje pra vocês. Amanhã, retornando pra Santa Bárbara, a gente vai começar... ver tudo, encaixotar coisa, graças a Deus. É bastante coisa, né? É bastante coisa pra ver, porém, realmente, tipo, pra mudança, no carreto, vai pouca coisa, né? Quando a gente se mudou daqui, da casa de baixo dessa, pra lá, pro apartamento, tinha muita coisa, muita tralha, muita coisa. Então, tipo, nossa, eu sofri bastante, fiquei todo assado lá, né, amor? Ficou. No dia da mudança, até porque eu deixei tudo pra última hora. Então, dessa vez, eu quero fazer tudo diferente, entendeu? Quero ver tudo antes, graças a Deus. Não tem tanta coisa que a gente vai levar do apartamento. Vai ser, tipo... nosso guarda-roupa, cama, aí no quarto das crianças eu não vou levar o guarda-roupa, não vai levar nada no quarto das crianças. Sofá, televisão, rack... geladeira, fogão, máquina. Assim, né? De móveis vai ser essas coisas. Aí vai cansar porque é as coisas do armário, encaixotar roupa. Mas eu acho que vai ser bem mais tranquilo de que quando a gente se mudou daqui pra lá, gente. Que, ó, fora? Foi bastante coisa, porque tinha cômoda guardar roupa das crianças. Enfim. Fora o preço do carreto também, né, gente? Porque do apartamento pra casa é 20 minutinhos, então o carreto vai ficar bem barato. Daqui era tipo uma hora de viagem, entendeu? Porque ficou, foi de uma cidade pra outra. Não, bem não ficou caro. É, não ficou foi caro. O mais em conta que a gente achou, assim, né? Pelo trabalho que ia ter, enfim. Sim. Mas enfim, família, é isso. A casa nova em Americana. Tava muito doida pra vir aqui dar essa notícia pra vocês. Vocês que estão acompanhando tudo esse perrengue. Nossa, deu certo, gente. Deus é fiel. Estamos muito felizes e muito gratos também por vocês estarem aqui acompanhando e sempre nos dando força. Graças, não desiste. Vocês vão achar uma casinha. Tô aqui torcendo por vocês. Muito obrigada, meus amores. Um super beijo no coração de vocês. Eu amo muito vocês. Fiquem com Deus. E nos vemos aí nos próximos vídeos. É isso, família. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.